No vídeo, uma mulher retira leite esquentado no micro-ondas e ele explode no rosto dela. As queimaduras foram graves. O acidente que aconteceu em Curitiba chamou a atenção para os cuidados ao manusear o eletrodoméstico, símbolo da vida moderna. Por isso, vamos entender o que pode e o que não pode com esse doutor em engenharia. Para começar, micro-ondas só pode ligar se estiver fechado. Ele funciona. Com energia eletromagnética na faixa de micro-ondas. Então, essa energia ela é prejudicial à saúde. Então você tem que ter certeza que o micro-ondas esteja com a porta fechada para garantir que não tenha vazamento de micro-ondas. Agora vamos para o que se coloca e o jeito que se retira as coisas do micro-ondas. Foi uma dessas situações que causou o acidente em Curitiba. Nós temos um exemplo aqui, ó, um copo cheio com água. Até a borda. Professor, é aqui onde está o erro? Exatamente. Você não pode colocar até a borda o líquido, devido à forma de aquecimento do micro-ondas ser diferente do, da, do forno ou qualquer outro tipo de aquecedor, como gás e assim por diante. Mas o senhor disse que não é só colocar na borda, né? Quando você tira, você faz o movimento. Exatamente. O problema é que ela está numa, lá quietinha, apenas girando. Tá? E aí, ele vai criar uma instabilidade nesse líquido que está aqui. A hora que você movimenta ele, aí há essa subtação e pode vir a queimar a pessoa que está operando com microondas. O Eduardo só faz café no microondas. Quatro garrafas todos os dias vão para a lanchonete. Nunca pensou que água quente num plástico fino pudesse trazer algum perigo. Que cuidados você toma para não sofrer acidente, já que você lida tanto com água quente? Mas. Praticamente, porque a gente só preocupa em colocar, não encher totalmente a vasilha, colocar num nível que a gente considera de segurança. Mônica vende mini pizza. Vão muitas para o micro todos os dias e muita atenção também. Eu esperei o tempo, né, dos três segundos que o microondas dá, para poder tirar né, com segurança de dentro do, dele. Né? Ela também não coloca nada de metal no microondas e não pode por nada mesmo. Nem com um detalhezinho. Esse metálico não pode ser utilizado em hipótese alguma, ok? vai queimar o seu equipamento de micro-ondas, pode queimar seu micro-ondas. Tá? Nem mesmo aquele papel alumínio que se usa para envolver a alimentação, não deve ser utilizado. A Quênia vende marmitas e sempre orienta para nunca esquentar a comida em vasilhas tampadas. Na hora de aquecer, destampar a vasilinha, né? para não ter o risco dela abrir dentro do micro-ondas e ter uma explosãozinha.